fixaram a suspeita sobre a rachadinha no gabinete de Clara. Uma delas foi enviada pelo pai de uma das ex-assessoras do parlamentar, quando ele ouviu as primeiras notícias sobre a movimentação financeira de quem gosta. O pai escreveu: agora deu ruim. Se houver tanto de dados, já não foi investido.